Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Canal 10, no programa Desperte Seu Melhor. Eu me chamo Simone Garcia, sou Master Coach Internacional e Trainer Internacional em Programação Neurolinguística. E o tema do nosso programa hoje é: você já se beijou hoje? Isso aí, você não está ficando louco. Eu estou fazendo essa pergunta para você. Você já se beijou hoje? Quem já assistiu alguma palestra, algum treinamento comigo, sabe do que eu estou falando. Na verdade, nos meus treinamentos, eu costumo ensinar o outro a se beijar. Por que se beijar? Se beijar como? É o beijinho no ombro? É o beijinho nos... Não. É um beijo especial, é um beijo de agradecimento. Porque muitas vezes, quando a gente vê a âncora, né, que se instalou no beijinho do ombro, o beijinho do ombro ele está muito mais relacionado a uma coisa de superioridade, de poder, eu sou mais eu. E quando você se dá um beijo, então eu ensino, dá um beijo na sua mão. Aquele beijo onde você agradece a você mesmo. Sabe aquele beijo onde você fala assim, muito obrigada por ser quem eu sou, por ser quem você é? Então é aquele beijo, eu vou ensinar para vocês o beijo que vai fazer grande diferença na sua vida. Então, se você quiser, neste momento, aproveitar e experimentar a oportunidade e ver o que acontece dentro de você quando você se beija, acolhendo quem você é, fique à vontade e se permita passar por essa experiência. Então eu ensino a dar um beijo na palma na mão, no dorso da mão, não na palma da mão, no dorso da sua mão, mas é um beijo que você se agradece. Então é aquele beijo, de que você fez o seu melhor. E por que isso? Porque, na verdade, muitas vezes nós estamos preocupados em agradar os outros. E sem nos dar conta, nós esquecemos de agradar a única pessoa capaz de nos fazer feliz, não é mesmo? E você sabe quem é essa pessoa? A pessoa que é capaz de te fazer feliz? Eu vou dar alguns minutos para você pensar, já que é uma pessoa muito especial. É isso, a única pessoa responsável por fazer você feliz é você mesmo. É você que tem que trazer para si, é você que precisa se elogiar, é você que precisa dar o carinho que você está precisando no momento. E a melhor forma de se amar verdadeiramente é refletindo sobre o que você sente sobre você mesmo. Nós já falamos nos nossos programas, cada programa eu trago um pouquinho sobre isso. Cada programa eu falo um pouquinho de despertar o seu melhor, de ouvir quem é você, de ouvir o que você fala para você mesmo. Os nossos sentimentos, os seus sentimentos, quais são os sentimentos que você mais necessita para compreender e para entrar em harmonia com você? Quais são os sentimentos que dizem respeito a você? Que fala assim, puxa, eu sou assim e eu acolho isto com muito amor, com muito carinho, porque eu me amo, você se ama. E isto é fundamental. E quando você aprende a honrar os seus sentimentos, a honrar os seus ensinamentos divinos, você aprende a se amar verdadeiramente. Aí sim, quando nós estamos prontos para nos amar, nós temos condição de amar o próximo,
Porque nós não entregamos aquilo que nós não temos. Nós só oferecemos o que nós temos. E aí a lei divina diz: amai ao próximo como a si mesmo. Como que eu posso amar o próximo se quando eu olho no espelho não há amor próprio? Se quando eu olho no espelho, as palavras que eu falo para mim, as palavras que você fala para você, são palavras de agressão. Como que você espera que o outro reconheça o melhor em você, se quando você se olha, você não vê esse melhor? Então está na hora de aprender a se beijar. Não é o beijar dando, fazendo sarro, não é o beijar fazendo pouco caso da situação. É o beijar da gratidão. É o beijar quando você fala: puxa, eu fiz o meu melhor. Eu até brinco, né, nos meus treinamentos, eu falo que tem dias que eu acordo tão poderosa, ou vou dormir tão poderosa, que o meu beijar não é um beijinho comum, só é o beijo de língua. É aquele beijo que você fala: puxa, você fez o seu melhor, você é demais, e eu te amo, eu me amo. Então é aquele beijo que você precisa aprender, é o beijo do amor próprio. Porque se você está aqui para oferecer o seu melhor, se você está aqui para amar o próximo, primeiro precisa se amar. Não é o amor egoísta, não é o amor onde o ego toma conta dos nossos poderes. É o amor que você reconhece dentro de si, que você tem as suas qualidades, que você tem o seu melhor. Todos nós temos. Todos nós somos dotados da capacidade de ir além, de buscar uma relação afetiva consigo mesmo. E aí, como está a sua relação consigo mesmo? Você tem se namorado, se paquerado? Isso é importante também. Não adianta querer que o outro reconheça a sua beleza, não adianta querer que o outro te paquere, se você olha no espelho e fala: quem é esta? Quem é este? Ou bom dia, por quê? Você também precisa se paquerar, você também precisa olhar-se no espelho e falar: nossa, hoje nós estamos demais, nossa, hoje você está super bonita, super bonito. Nossa, olha, esta roupa caiu muito bem. Parabéns. São os nossos reforços de você para você mesmo. E aí, como você tem se tratado nesses últimos dias? Como você se sente em relação a você mesmo? E para isso, eu te proponho hoje um desafio. O desafio de você se olhar no espelho. E você pode começar, se você não se sentir tão à vontade assim de se beijar, você pode começar a se olhar no espelho e perceber qual é a mensagem que você tem de você para você mesmo. Quais são as frases que você diz? E se aparecer neste caminho, neste desafio, algumas mensagens mais negativas do que positivas, combine com você mesmo, porque tem momentos que nós temos que conversar com nós mesmo. Combine com você e fala assim: peraí, hoje vamos procurar em nós aquilo que nós temos de melhor. Vamos procurar em nós aquilo que tanto eu como você, falando desta forma no espelho, tanto eu como você gostamos de nós, gostamos em nós. Então começa a criar um diálogo interno com você, um diálogo de aceitação, um diálogo de começar a observar que os seus olhos são maravilhosos, que o seu
sua boca é maravilhosa, que o seu sorriso contagia várias pessoas e que você, quando você se olha como um todo, você faz uma grande diferença na vida de várias pessoas. Começa a prestar atenção o que o outro também diz em relação a você. E a partir do momento que você for recebendo esses elogios de você para você mesmo, que você lembre dos elogios que os outros lhe dão, permita-se se sentir vontade, se sentir à vontade para, permita-se dar um beijo em você. Dar um beijo em você, dê um beijo na sua mão. Mas não é só aquele e acabou. É o beijo, é aquele beijo que você fala obrigado. É o beijo da gratidão, é o beijo do carinho, é o beijo de saber que só você sabe todos os caminhos que você precisou percorrer para chegar até aqui. É o beijo de saber que só você sabe qual é a dor que você carrega no seu peito. Nós temos uma dor, nós trazemos na nossa história algo que às vezes nós superamos, em outras nós estamos em processo de cura, porque viver é contínuo. O nosso processo de aprendizagem, autodescoberta, autoconhecimento, ele só vai acabar a partir do momento que você der o último suspiro ou respiro, a última vez que você der a última suspirada da sua vida. Até lá, muitas coisas acontecem no nosso dia. Às vezes nós vivemos dias que parece que eu não vou dar conta, e você deu conta. Então são nesses momentos que nós temos que nos permitir a encerrar o dia nos beijando, a encerrar o dia agradecendo todas as forças, todas as fortalezas e todos os aprendizados que você atingiu chegando até este momento. E aí, você já se beijou hoje? Eu imagino e eu estou curiosa para saber se você aceitou este desafio de experimentar se beijar. E se você ainda não se sente tão preparado, comece aos poucos, fazendo este exercício do espelho. E também comece aos poucos, de repente não precisa já se beijar, mas fazer um carinho em você, fazer uma gentileza em você, ofereça dar um abraço em você. E a partir do momento que você vai evoluindo estas sensações, evoluindo o caminho de você ir além, aí sim você está pronto para dar aquele beijo que você é merecedor, porque você faz a diferença, tanto na sua vida como na vida do outro. É isso, e eu deixo aqui para vocês o meu super beijo de mim para vocês mesmos. Então, olha, um grande beijo. E nos encontramos aí na próxima quarta-feira. Fiquem todos com Deus e até lá. Espero que vocês se beijem muito!